É, galera, o negócio aqui hoje tá é bom, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 acessórios da Allgreen. Coloquei 10 no título porque dois aqui são bem semelhantes. Acessórios para melhorar, facilitar o seu dia a dia. Vamos tirar tudo da caixa, entender a proposta de cada um deles, fazer testes e ver o que eles podem nos oferecer. Bora lá! Quem acompanha todos os vídeos aqui no canal vai se lembrar que não faz tanto tempo que eu trouxe um vídeo aqui com alguns desses acessórios da Allgreen. Porém, eram apenas quatro. Inclusive, esse fone de ouvido aqui que eu acabei esquecendo de colocar ele, mas é um fone muito legal, com cancelamento de ruído ativo, esse que é o X6. É um fone que eu particularmente gosto bastante e estou sempre usando. Só que eles tinham me mandado, né, alguns adaptadores para recarregar celular. Na verdade, foram dois e faltava cabos. Aí eles aproveitaram. Além de mandar cabos, mandaram também outros acessórios. E aí, os que ainda não apareceram aqui no canal, a gente vai ver mais detalhes. Os que já apareceram, vamos ver rapidamente. Depois você pode conferir esse outro vídeo. E agora nós vamos sim. Eita, nós, olha. E agora nós vamos sim fazer testes mais completos. Porque nós temos. Vai ficar aí mesmo. Porque nós temos cabos compatíveis com os carregadores. Então vamos lá. Primeiro produto, esse adaptador multifuncional USB-C 7 em 1. Esse aqui foi um que eu já testei. Então ele tem, ó, possibilidade de conectar uma tela pelo HDMI. Temos aqui também o USB-C, que você pode usar para energizar ele e assim recarregar, por exemplo, o smartphone. Qualidade, ó, muito top. Um fio bem reforçado em nylon. Aqui, ó, é alumínio. E desse lado de cá nós vamos ter duas USB-A, micro SD, né? Cartão micro SD e cartão SD. E aqui ainda nós temos RJ45. Então realmente é um adaptador aí muito completo para você utilizar no seu smartphone Android ou mesmo no seu notebook que tenha porta USB-C. Detalhe, ó, ele suporta 4K 60 Hz. Isso aqui, em determinados casos, é uma mão na roda, viu? Como vocês estão vendo aí que eu fiz com ele. Através dele podemos fazer muita coisa. Agora, tem esse suporte aqui, não é algo tecnológico, mas era algo que eu precisava. E aí, quando eu tava escolhendo os produtos para eles me enviarem, eu escolhi esse suporte aqui também, que é algo que eu achei bem interessante pro meu carro. Até então não tinha achado um que ficasse bom lá no meu painel. Eu acho que isso aqui vai dar muito certo. É um suporte para celular. Só que, ó, vamos colocar ele aqui, vocês vão entender o porquê que eu acho que vai ficar legal lá para mim. Ó, ele é todo em plástico. E aí é o seguinte, ó. Então veja, ó, vamos supor que aqui é o painel do carro, né? Eu vou conseguir colocar lá e ele vai ficar na altura certinho lá pra mim. Aí que nós temos um botãozinho aqui atrás. Aí você coloca o celular, apertou e pronto. Aqui atrás nós temos um detalhe em borracha para não arranhar, né? Não danificar o carro. E aqui, ó, nós temos uma mini ventosa aqui. Dá para ajustar também. Ó, levantei. Aqui embaixo tem uma cola, coloquei lá no local, só apertar. Ah, Max, mas hoje em dia tem muito suporte que já recarrega o celular sem fio, suporte magnético. Eu sei, como eu falei, não é um produto tecnológico, mas é algo para facilitar a nossa vida. Tive a oportunidade de receber isso e vamos lá ver na prática como vai ficar no meu carro. Aí, galera, como eu imaginei, vai ficar perfeito aqui, ó. O smartphone vai pegar um pouquinho ali da tela. Mas isso aqui não é muito útil para mim. Deixa eu mostrar. Primeiro, que em relação a GPS, eu prefiro usar do smartphone. E segundo, que em relação à música, ó, não lista o nome das músicas, essa multimídia. Então, não vai fazer diferença aqui para mim. Eu vou colocar ele aqui no meio, ó, entre as duas saídas de ar, porque aí não vai diretamente no smartphone. E o primeiro passo é tirar esse plástico aqui, ó, do adesivo. Detalhe, se eu quiser recarregar meu smartphone, só plugar o cabo aqui, tem um USB logo aqui, ó. O suporte não é um carregador sem fio, mas aqui para mim fica fácil também para recarregar ele. Mais um acessório que não é tecnológico, mas também vai me ajudar bastante aqui no meu dia a dia, que é esse, ó, suporte para smartphone. Esse aqui ainda eu não abri, ó, lacradinho.
Rapaz, e a caixinha tá pesada, viu? Pra algo desse tamanhozinho assim, deve ser algo bem legal mesmo. Vamos lá. Bom, aqui nós vamos ter algumas instruções, mas o que a gente quer tá aqui, né? Oh, olha isso, galera! Que suporte massa, viu? Oh, isso aqui é metal. Olha só a espessura disso. Que aguenta fácil, fácil um tablet. E eu posso, ó, colocar o smartphone deitado ou na vertical, né, em pé. E é algo que realmente bastante qualidade. Tem aqui uma borracha. Borracha aqui embaixo também, para não arranhar sua mesa. E é muito estável, tá? Muito estável mesmo. Como sempre, acessórios da Allgreen me surpreendendo. É uma marca que tem excelentes produtos. Agora, pessoal, vamos dar uma olhada nos carregadores. Eu tenho esse aqui, mais simples. Tem uma potência máxima de 20 watts. E ele recebe aqui USB-C e eu não tinha cabo para testar. Agora eu tenho. E nós temos esse outro que eu já mostrei também, que ele tem tecnologia nitreto de galho. É um produto que pode entregar até 100 watts. Você pode conectar várias coisas aqui ao mesmo tempo, só que o máximo que ele vai oferecer é 100 watts. E aqui nós temos todas as especificações de cada porta. Aqui na caixa fica melhor para ver. Então eu tenho porta USB-C1, USB-C2, C3 e USB-A. E o que faltava? Tá aqui, ó. Vamos começar com o USB-C. Esse aqui, além de ter 2 metros de comprimento, em nylon, a qualidade aqui, ó, permanece, né, de todos os acessórios. E ele é um cabo, ó, que faz esse ângulo de 90 graus. Eu mostrei recentemente aqui do Poco F4 GT, que também veio assim. Para quem joga, isso aqui é muito legal. Por quê? Posso fazer isso, ó. Conectei aqui e continuo minha jogatina, sem ficar aquele cabo aqui passando e às vezes incomodando. Vamos ver se é 2 metros mesmo. A mesa aqui tem 1,20. Então, 1,20 mais 80, é isso mesmo. Deixa ele aqui de lado. Aí todos os produtos eles mandam um papelzinho assim, obrigado. Aí vem algumas informações, falando de garantia, essas coisas. Próximo cabo, esse aqui também, 2 metros. Eu não fui bobo nem nada, né? Já peguei logo os cabos maiores. E o primeiro que eu mostrei, o USB-A, né? Na parte que vai do carregador. E o USB-C no smartphone. Agora, esse aqui, ó. Ele é USB nas duas pontas. Olha só que legal. Aparentemente, mesma qualidade do outro, né? Em relação aqui, ó, cabo, conectores. E é USB-C nas duas pontas. E como a gente sabe, várias fabricantes estão trazendo assim agora, USB-C nas duas pontas. Então, ó, fica fácil, fácil pra gente testar esses carregadores aqui. Vamos pro próximo. Esse aqui é um cabo diferenciado, ó. Até vem aqui escrito Supercharge, 2 metros também. Que ele suporta mais potência. Então vejam, não basta apenas você ter um carregador top não, o adaptador, né, que vai na tomada. O cabo também tem que suportar. E esse aqui suporta 100 watts. Então se você tem aquele notebook, MacBook que recarrega com 100 watts, esse aqui é o cabo para usar junto com o carregador, né, que também suporta 100. E olha só, por dentro dos conectores é laranja. Eu realmente não sei se é um padrão, eu sei que quando lançaram o USB 3.0, né, ele era azul e tal, mas hoje, aqui por exemplo, nós temos roxo, laranja. Se for um padrão e você souber conhecer, deixa aí nos comentários para complementar esse vídeo. Ou pode ser que a marca definiu, né, quis colocar assim. E assim como nos outros conectores, aqui veio tudo preto, né, mas dá para ver que aqui é alumínio, essa parte onde está escrito, né, o green, esse lado de cá também é alumínio. É um cabo bem reforçado, também de 2 metros. Agora, para finalizar a questão dos cabos, é claro que nós temos também, ó, USB-C e Lightning para atender a galera que usa iPhone. E esse aqui ele tem certificação MFI, tá? Para quem não sabe, é um tipo de certificação para usar nos produtos Apple. Ou seja, ele passa por um rigoroso teste antes da marca poder comercializar. E olha só, de cara eu já percebo o peso. Mesma qualidade, segue o mesmo padrão de qualidade o Green. USB-C em uma ponta e Lightning na outra. A Apple podia padronizar isso, né? Ser USB-C também, nossa, ia ser bom demais. E basicamente é isso que tem na caixa, assim como nos outros. Agora sim, vamos iniciar os testes e para isso eu tive a ideia de pegar uma tomada inteligente. Essa aqui é compatível com a plataforma Tuya. E a gente consegue ver o consumo
do equipamento que está conectado aqui. Não dá para ver assim a potência em tempo real, mas dá para a gente ter uma noção do que o carregador e cabo está entregando. Seria bom se eu tivesse um wattímetro aqui, não deu tempo de comprar. Nos próximos vídeos a gente compra e testa com o wattímetro. Vamos começar com o smartphone Android. Vou pegar aqui o carregador de 20 watts. Eu vou pegar aqui o meu S20 FE, que suporta carregamento de 20 watts. Vou ligar a tomada. Começou a recarregar. Selecionei aqui minha tomada no aplicativo. E o consumo, olha só, tá batendo 22.5 watts. Obviamente que isso aqui não é um produto profissional, mas dá pra gente ter a ideia. 21.2, então beleza. O carregador tá funcionando bem, cabo também. Agora, vamos esquentar isso um pouco, hein? No bom sentido. Peguei aqui, ó, o carregador de 100 watts. E ele me informa que na USB 1 ele pode oferecer sim 100 watts. O S20 FE vai ter que sair. Para entrar, o Poco F4 GT, ele suporta carregamento de até 120 watts. Conectado. Carregador conectado também. Vamos lá. Apareceu aqui carregamento rápido. Bom, 16.5. 16.5, não vai subir não. Ah, agora sim, olha lá. 69.7. Toda hora eu tenho que voltar e clicar de novo no consumo para atualizar. 69.2, 69.7. É, tá nessa faixa. 70 watts. Então assim, cabinho tá surpreendendo, né? Tanto o cabo quanto o carregador, o adaptador, aquele com a tecnologia nitreto de galho. Vamos testar agora os outros cabos. Na USB-A desse cabo aqui, fala que o máximo que pode passar aqui é 22.5. Então vocês viram aí, o máximo foi 70 watts. Isso depende de diversos fatores, inclusive do nível de bateria. Quando o nível tá mais baixo, ele demanda mais potência. A nível de comparação, vamos fazer o seguinte. Já testei aqui então o cabo USB-C nas duas pontas, o carregador aqui também. Testei. Agora eu vou pegar o que veio no Poco F4 GT, que suporta carregamento de 120 watts. E vamos ver se ele vai entregar os 120 através desse monitoramento da tomada inteligente, né? Diferente do outro, apareceu aqui 120 watts. E vamos ver, galera. Ó, 73 watts. Passou, né, um pouco já do outro teste que a gente fez, mas ainda tá em 73.7. Ainda continua. Estabilizou em 73.7. Então, ou seja, não quer dizer que pelo fato do smartphone suportar 120 watts, que ele vai usar isso do início ao fim do carregamento. Só mais uma vez. Ó, agora já caiu para 56.3. Cabo e carregador original do celular e ainda apareceu aqui 120 watts na hora de recarregar. Então, ou seja, tanto o carregador quanto o cabo da Allgreen passaram nos testes. Agora eu vou aproveitar esse adaptador, né, de parede aqui. Tem vários nomes, cada um chama do jeito que quiser. Mas vou aproveitar ele para testar os outros cabos da Allgreen, porque como expliquei, aquele de 100 watts, a USB-A dele não passa muita potência. Vamos dar uma olhada no cabo que suporta 100 watts. Inclusive, ó, é laranjado também, igual o carregador do Poco F4 GT. Conectado, já está em 92%, carrega muito rápido esse smartphone. Ah, olha ali, ó, Mi Turbo Charge, ou seja, é melhor do que aquele carregamento rápido. Bateu 25.6, ele já está finalizando, então eu acredito que a gente não vai conseguir alta potência aqui não. 26.5, é a segunda vez que eu gravo essa parte, primeiro eu esqueci de gravar o áudio, então tentei descarregar aqui o Poco F4 GT, mas ele recarrega tão rápido, demora para descarregar. É, mas tá aí, 25.4, 26... Eu acredito que esse cabo passe mais do que isso, tá? Tanto que apareceu aqui Mi Supercharge, como vocês viram. Melhor do que aquele carregamento rápido, né? É, já tá finalizando aqui, ó, 95% a bateria. Então eu acredito que não vai dar pra pegar mais do que isso mesmo, não. Mas, ok. Aí, pra finalizar o teste desses cabos, faltou só eu testar esse aqui, ó. Parece muito com o original, né, do Poco F4 GT, porque tem o pino com esse ângulo de 90 graus em L. Esse aqui deve suportar carregamento rápido também, vamos ver. Carregamento rápido. É, aqui já caiu para 15 watts, pelo visto vai ficar nessa faixa. É, 15 watts, então eu acredito que você tem aí um carregador de até 20 watts, vale a pena comprar esse aqui. Vamos testar ele no S20 FE, que tá com a bateria em 35%, ó. Apareceu aqui também carregamento rápido. Aqui já subiu um pouco para 16 watts, 17. É ok, ficar nessa faixa aí, ó, de 17 watts. Vejam que já subiu, né, em relação ao Poco F4 GT, sendo que o Poco F4 GT suporta carregamento com uma potência maior. Então sim, depende também do nível de bateria do smartphone. Pelo menos é o que eu consegui notar aqui. Agora, falando de carregador ainda, é a primeira vez que eu vou testar um sem fio.
esse é o próximo produto que eu quero mostrar para vocês. Suporte até 15 watts. Tem algumas proteções e olha só, se a sua capinha, né, o case, tiver até 5 milímetros, também vai funcionar. Por incrível que pareça, é a primeira vez que eu vou testar e usar um carregador sem fio. Nunca tive. Temos aqui então um cabo, que infelizmente é micro USB, poderia ser USB-C já, né? E aqui está a base, ó. Bacaninha demais, a gente também percebe a boa construção. Aqui embaixo a gente tem esse emborrachado e vamos testar. Vou conectar aqui no nosso carregador com tecnologia nitreto de galho. Usar agora a tomada inteligente e aí sim plugar tomada com energia elétrica. Qual tipo de estabelecimento você está procurando? Nenhum, minha filha. Cala a boca. Todo vídeo. Alguma palavra que eu falo aqui que aciona a Siri. Beleza, galera. Já tá funcionando. Ó, tô com a capinha aqui. Vamos testar no S20 FE. Funcionou. Carregamento rápido ainda, sem fio. Eu vou tirar a capinha, só pra gente pegar aqui o máximo de potência que ele puder oferecer. 5.7 watts, é, essa faixa aí, bem fraquinho, né? 6.8, é, não tá passando de 8 watts. Não me recordo quantos watts o Galaxy S20 FE suporta no carregamento sem fio. E eu tenho aqui também o meu iPhone 11. Ele também tá com capinha, vamos ver. Reconheceu, já tá recarregando. Eu vou tirar pra gente ver quanto que ele vai consumir aqui. Tá recarregando. Vamos ver aqui. Também tem o Smart Life instalado aqui no S20. Ó, 7.1, 9.2. O iPhone tá usando mais potência do nosso carregador sem fio aí. 11.4, maravilha. Só mais uma vez. 11.3 nessa faixa. Beleza, galera. Carregador sem fio também funcionando. Não chegamos nos 15 watts. Mas tá bom. Agora, pra finalizar, eu tenho um produto aqui que é lançamento da Allgreen. Só que tem um porém, olha só. Aqui está ele. É uma espécie de filtro de linha, olha só. E ele tem aqui USB-A e USB-C também. Inclusive, ele pode oferecer uma potência total no USB de até 30 watts. Só que eu cheguei a explicar isso pro pessoal lá da Allgreen. Acho que eles não entenderam. É lançamento, mas eu não vi ele com o pino padrão brasileiro, né? Que também é um padrão europeu, que serve lá na Europa e aqui, né? Pelo que eu entendi, lá são dois padrões, né? Tem esse aqui e aquele outro tipo de tomada que funciona aqui no Brasil. Esse aqui você vai ter que usar um adaptador como esse, ó, mas eu não recomendo ninguém fazer isso. Inclusive o pino dele aqui é mais grosso, aparentemente de 20 amperes. Não recomendo ninguém utilizar esse tipo de adaptador, não é certificado, tá? Que vai ser mesmo só pra gente testar. Inclusive os pinos aqui, ó, é de padrão de tomada brasileira de 20 amperes. Isso aqui é bem fininho. Até consigo encaixar, só que não funciona. Vamos tentar testar aqui pelo menos o USB. Conectado. A grossura desse fio, bruto mesmo. Tava esquecendo da nossa tomadinha inteligente. Olha só que gambiarra que tá ficando isso aqui, galera. Pelo amor de Deus, não faça isso em casa. Vamos ver. Carregamento rápido. USB-C funcionando, hein? Ele passa aqui o máximo de 30 watts, é aquela mesma história. Poco F4 GT aqui já tá quase com a bateria em 100%. Não tá passando muita coisa, não. Mas tá funcionando. Testar aqui o USB-A. Então, pra você que mora na Europa e acompanha o canal, pode ser uma boa opção pra você. Inclusive, galera, não falei até agora, mas todos esses produtos têm links aí na descrição. Lá da loja oficial, olha aí, Mi Turbo Charge. Lá da loja oficial da AliExpress, da Allgreen. São produtos que possuem preços acessíveis e têm qualidade, como vocês estão vendo aqui. Aqui já está consumindo mais, que é aquele cabo que suporta mais potência. Show de bola, galera. Só as tomadinhas aqui, que não vai dar para testar. É um produto interessante também. Se fosse padrão brasileiro, seria muito massa. E aí, comprando através desses links, vocês ajudam muito o canal. O canal ganha uma pequena comissão pela sua compra, você não paga mais nada por isso. E me ajuda a continuar trazendo conteúdo de qualidade aqui pra vocês. Bom, falei que eu tinha gravado... E é a segunda vez que eu gravo essa parte do vídeo, né? Pois é. Ficou faltando um cabo, que é o cabo do iPhone. Eu tava esquecendo. Tirar esses produtos daqui. Ah, bagunça essa mesa. Só um detalhe, isso aqui é bivolt. Você que mora na Europa, se for 220 aí, pode comprar tranquilamente. Vamos lá então. Aqui está o cabo carregando. Vamos ver o consumo, ó. 18.8 watts. O iPhone 11, ele suporta carregamento de até 22 watts. Agora caiu um pouco para 17.2, 19 watts.
Ok, galera, tá funcionando bem. Finalmente eu vou ter um carregador rápido no meu iPhone. Uhul! E aí, pra finalizar essa comparação dos cabos, vai ficar fácil vocês entenderem. Primeiro, eu não sou bobo nem nada, eu escolhi os maiores cabos, né? Então, todos eles, os quatro cabos, possuem 2 metros. E aí, ó, vamos dar uma olhada nos conectores, todos eles alumínio. Qualidade muito top. Primeiro aqui então, Lightning numa ponta, USB-C na outra, para dispositivos Apple. O segundo cabo, tá marcando aqui 5 amperes, é aquele cabo que é USB-C nas duas pontas, para os novos dispositivos Android. Terceiro cabo aqui, um conector em L, é o mais simples desses quatro, é o que passou menos potência, não fala nada de amperagem aqui nos conectores. Mas também tem qualidade. E por fim, eu tenho esse conector aqui que tá marcando, ó, 6 amperes. Esse aqui é o cara que promete passar até 100 watts. Para você que tem aí um MacBook ou um notebook que também suporta USB-C. Mas só lembrando que você também tem que ter, ó, um carregador que suporta os 100 watts. Mas aquele USB-C nas duas pontas, ele também suporta 100 watts. Vai estar tudo aí na descrição, todos os links, você acessa e lá no site vai estar bem explicado também. Tem para todas as necessidades. Bom, é isso, galera. Um vídeo mais simples, né? Porém, testando agora. Espero que vocês tenham gostado. Eu, particularmente, curto pra caramba esses produtos da Allgreen. Não é um vídeo patrocinado, mas foram eles sim que enviaram os produtos para que eu pudesse testar. Enviaram a primeira remessa, como falei, mas aí faltou os cabos. Eu não tinha cabos aqui, né? Compatíveis. E aí falei com eles lá e enviaram mais esse monte de cabo e produto aí. E o que eu percebo é que são produtos confiáveis e eu indico porque eu gostei do desempenho que eu tive aqui nos meus testes. Mas me fala o que vocês acharam. E se você também já tiver usado algum produto da Allgreen, deixa aí nos comentários para ajudar outras pessoas. Confere na descrição todos os links, inclusive lá da nossa comunidade no Telegram e do nosso canal de ofertas. Sempre tô postando bastante coisas lá. E também lá no meu Instagram, porque lá você me acompanha mais de perto. Me segue por lá também. E não esquece do like se você tiver gostado desse vídeo e de se inscrever no canal. Muita gente assiste os vídeos aqui e não se inscreve. E às vezes quando se inscreve, esquece de ativar o sininho. Se não ativar o sininho, não vai receber as notificações aqui do canal. E toda semana tem vídeos aqui com novidades para vocês. Aqui embaixo você confere outros vídeos de unboxing e review. Aqui em cima um vídeo que o YouTube vai te sugerir, pode ser que você goste. Eu sou o Max e essa foi mais uma dica para vocês.